Muito boa tarde, amigo telespectador, programa Espaços de Fipel. Estamos aí abrindo a grade de programação da sua, da nossa televisão comunitária, aqui pelo canal 14 da NET, também aí pelas redes sociais, Facebook, tudo que é que você imagina de comunicação, ali na palminha da sua mão você tem aí. Se você tiver, baixe o aplicativo TVC Pelotas e você vai ter a programação da nossa televisão comunitária. E a gente, neste sábado, olha aí, gente, sábado dia 11 de maio. É verdade. 11 de maio de 2024. Mais uma edição, mais um programa da Associação dos Deficientes Físicos de Pelotas. Naturalmente, né, queridos, que dentro dessa panorâmica nada agradável, né, que está acontecendo aí, são pautas, assuntos da mídia aberta, que a gente também não vai fugir à regra aqui dentro do programa Espaços de Fipel, falando um pouco de tudo, um tudo de boa, de um pouco, os trabalhos da Associação dos Deficientes Físicos de Pelotas, toda a dinâmica do programa Espaços de Fipel, aqui nesses 25, 30 minutos, programa Espaços de Fipel. O que, que se trata, Carlinhos? É um trabalho da Associação dos Deficientes Físicos de Pelotas, o ser humano em primeiro lugar. Programação da nossa TV, que tem a direção de Paulo Oliveira e Cris Simões. Na técnica, sempre o profissional é competente, Birinha, e a produção? La produzione, Carlitos, a produção do programa é de Carlos Aristides Rodrigues. Aqui, Carlos Aristides Rodrigues, aí você, pessoa muito importante, que você, como eu disse, dentro dessa panorâmica nada favorável, que você esteja aí aproveitando esse sábado, fique ligado, vésperas aí, dia das mães, batendo na porta, uma data tão importante, lamentavelmente, dentro desse, como eu digo, né, dentro desse clima que a gente vem aí vivenciando nesses últimos dias. Mas o prazer e a satisfação de estar com você aqui na grade de programação é muito grande. Receba o meu carinho, meu respeito, o meu abraço. Programa Espaços de Fipel, que tem aí a apoio cultural da fisioterapeuta Jennifer Minden Rodrigues. Carlos, o que se trata, Carlinhos? Olha, é o seguinte, se você está precisando de uma profissional nessa área, ligue ali o telefone no rodapé da sua televisão, dê uma ligadinha para ela e você vai ter uma profissional na sua residência. Não precisa fazer o deslocamento, né? Não precisa fazer o deslocamento. Ligue! Converse com essa profissional e ela estará indo ao seu encontro na sua residência. Fisioterapeuta Jennifer Minden Rodrigues, no rodapé da sua televisão, o telefone e o contato para fazer o contato com essa profissional. Programa Espaços de Fipel, sempre dentro daquela, eu estava olhando as programações anteriores, né? A gente sempre faz uma avaliação dos programas que a gente coloca no ar. E é bem interessante a forma que a gente, somos suspeitos em falar naturalmente, né? A forma que a gente distribui o programa, falando das DFPEL, falando da cidade, caderno político. Aliás, vai rolar treta hoje, né? Para variar, vai rolar treta na questão do caderno político, caderno esportivo, embora o esporte está um pouco suspenso. Aí a gente está até acompanhando programações aí de outros canais fechado para assistir uma série de competições a nível nacional e internacional, que é o momento do entretenimento. Meus queridos, meus amigos, programa Espaços de Fipel, os destaques, né, neste sabadão, os destaques aí da ASDFPEL, Associação, não esqueça esse nome, Associação dos Deficientes Físicos de Pelotas, né? Estamos ali na rua Tiradentes, 2839B, sala 013. E o telefone, você quer entrar em contato com a gente, o telefone é área 53 e o telefone é 999-686210, né? Temos disponível aí para quem necessitar cadeira de roda, andador e também um par de muletas se for necessário.
Perfeito. Se você tiver, se você souber aí, a gente tem solicitações durante a semana, né? De pessoas que nos procuram. É, cama hospitalar, se você tiver alguém que queira fazer a doação, ligue para a gente, que a gente tem essa demanda também. São raras vezes que acontece isso, mas acontece, né? Cadeira de roda é a coisa mais normal, muletas, andador, bengalas. A gente tem esse tipo de solicitação, nem sempre a gente consegue atender, porque é mais a procura, né, gente? As pessoas necessitadas aí. Mas temos hoje na nossa entidade uma cadeira de rodas, um par de muletas, um andador e uma bengala, para quem realmente estiver necessitando. Daqui a pouquinho eu entro ali naquele spot, naquela matéria que a gente produziu no passado, uma chamada sobre a campanha de cadeira de rodas, que é permanente no programa Espaço ASDEFPEL. Olha os destaques da Associação dos Deficientes Físicos e Pilotos. Uma semana retraída, realmente, uma semana retraída. A palavra está muito bem colocada, né? Com compromissos agendados, porém foram adiados em função de situações aleatórias à nossa vontade. Você entende perfeitamente, né? Todo esse quadro de calamidade afetou aí, afeta, né? Qualquer iniciativa que quisermos tomar. Vamos enumerar as ações, né, que não aconteceram, na verdade, né, programações que a gente tinha, infelizmente, diante dessas circunstâncias, a gente, pessoas nos ligando, adiando compromissos. Vamos enumerar as ações que não aconteceram, né? Primeiro, convite aí da ASDEFPEL, convite da ASDEFPEL, para participação em reunião na Câmara de Vereadores, né? Vocês lembram, acho que no programa passado eu comentei, né? A convite aí da Comissão de Pessoas com Deficiência da Câmara de Vereadores, atividade agendada com a... Essa atividade da Câmara foi adiada, né? Foi adiada. Atividades agendadas aí com o jurídico da UCPEL, Universidade Católica de Pelotas, que também temos um pequeno vínculo ali com a área jurídica, com algumas questões específicas da associação, que a universidade nos dá esse apoio também, né? Ficaram aí restritas, né? Resumidas a ações extremamente necessárias. Esse é o quadro aí da semana da Associação dos Deficientes Físicos de Pelotas, né? Atividades na sala das DFPL, as DFPL ficaram restritas, resumida a ações extremamente necessárias, como manutenção, né, queridos, da sala, aluguel, pagamento de luz, compra de materiais de limpeza, né, para manter aí a sala em ordem, né? Departamento de esportes, sim, departamento de esportes das DFPL, muito atuante e com bastante perspectivas. Esse departamento está ativo, porém as ações também, né, se restringem em contatos por telefone, WhatsApp e e-mail. Essas são as ferramentas que a gente, nesse momento, consegue utilizar para não deixar, como diria na gíria popular, não deixar a peteca cair. Essa é antiga. Muito, que mais aqui, meu filho? Alterações do estatuto, sim, para viabilizar projetos para a equipe de futsal de cego da ASDEFPEL. Está avariado em função do setor jurídico da Universidade Católica. Nossos apoiadores estar com atividade suspensa. Veja bem, uma coisa desencadeia a outra, não é verdade? Enfim, poucas atividades. Resumindo, a semana da ASDEFPEL, né? Em função dessa situação calamitosa que o Rio Grande do Sul está passando, e Pelotas e região não foge dessa realidade. É o que você está acompanhando aí pelas mídias abertas. Muito bem, programa Espaço ASDEFPEL. Eu estava olhando o programa passado, achei interessante
a minha postura, uma postura daqueles radialistas antigos, né? Com a chancela publicitária. Que legal, né? Bacaninha, né? Mas você precisa aí de uma fisioterapeuta, ligue no rodapé da sua televisão e fale com Jennifer Minten Rodrigues, atendimento a domicílio. Não se esqueça, no rodapé. Aqui a minha visão está um pouco, me lembrei a palavra agora, né? Um pouco tanto avariada. Pô, essa é legal, né? E aí eu não consigo visualizar. Mas está ali o atendimento a domicílio, ligue no rodapé da sua televisão para a fisioterapeuta Minden Rodrigues e tenha uma profissional na sua residência, Carlinhos. Olha, 11 de maio, que loucura, 11 de maio de 2024, programação, espaço ASDEFPEL, produção e apresentação deste amigo de vocês, Carlos. Alô, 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 alô. Carlos Aristides Rodrigues. Notícias da cidade, né? Notícias da cidade, o cotidiano da Princesa do Sul em destaque. Muito bem. Algumas curiosidades que passam, quem passa? Isso aqui é curioso, né? As mídias, a imprensa local de Pelotas colocando isso aqui, achamos interessante. Vamos levar para o programa, né? Muito bem. Algumas curiosidades aqui. Quem passa aí ao lado do estádio da Boca do Lobo, a majestosa Avenida Bento Gonçalves, só que é pelo outro lado, pela Doutor Amarante, vai ouvir vários latidos, não é o lobo, não é o lobo, são cães mesmo, né? Vindo do interior do estádio, de cães que estavam em áreas de risco. Bacana isso aqui, por parte aí do Esporte Clube Pelotas. Que bacana, hein? Esses cães são cães que estavam em áreas de risco. Estão abrigados aí, são mais de 100 cachorros, né? Que foram acolhidos, uma atitude bem legal, era isso que eu queria comentar. Animais são assistidos por veterinários e diversos voluntários que atuam no manejo dos cães. Uma atitude bonita aí por parte do Esporte Clube Lobo. Alô, alô, torcida Auro Cerulha. Bacana a atitude aqui. São animaizinhos que estão se dispersaram aí. E aí, com assistência de veterinários e também voluntários. Muito bem, que se trata? Ah, sim. E os destaques aí da Grande Pelotas, ainda no cotidiano da Princesinha do Sul. Dos destaques da Grande Pelotas, notícias boas, tem, Carlinhos. Tu tem certeza? Tem. Foram construídas na estrada do Engenho. Passei recentemente com o meu triciclo lá. Um asfalto ficou bacaninha até uma certa parte. E, de certa forma, serve como uma represa, né? Por ser um lugar alto ali. Muito bem, Carlitos, nos destaques da Grande Pelotas, notícias boas. Foram construídos na estrada do Engenho barricadas de contenção das águas do canal São Gonçalo. Ação por parte da iniciativa privada, interessante isso aqui, não? E de dezena de servidores do município. Algo interessante, preventivo e muito importante, né? Muito bem, são as notícias, é o cotidiano da minha Princesa do Sul. Alô, bairros, vilas, praia bastante afetado agora nesse momento, e colônia desta grande cidade, receba o meu carinho, o meu respeito, o meu abraço para você que está aí nos assistindo, nos dando o privilégio da audiência neste sabadão 11, terceira vez que eu falo, né? 11 de maio de 2024. Mensagem, claro, sempre tem uma mensagem. Mensagem deste sabadão, no programa Espaço ASDEFPEL. Qual é a mensagem hoje, Carlinhos? É o seguinte, o que estão dizendo os internautas? A gente também colhe algumas coisas interessantes, né? Uma mensagem positiva nesse momento tão necessário, não? A mensagem deste sábado no programa Espaço ASDEFPEL, a luta é muito oportuno para esse momento, né?
A luta é grande, mas Deus é maior. Vem comigo no replay, vamos repetir essa mensagem nesse sábado, mensagem do programa Espaço ACDFPEL. A luta é grande, e bota grande nisso, né? Mas Deus é maior. Programa Espaço ACDFPEL, sempre, sempre nesse alto astral, sabendo realmente da circunstância que a gente, que o povo gaúcho vem passando, e Pelotas aqui bastante afetado, mas graças a Deus tem alguns pontos ainda tranquilo na cidade, esperamos que isso ocorra, mas aí no decorrer da programação a gente vai estar comentando alguns assuntos específicos dessa calamidade que está acontecendo aí no estado do Rio Grande do Sul. O Caderno 3, programa Espaço ACDFPEL, Caderno 3, caderno esportivo. Tem futebol, Carlinho? Tem. Tá comentando aí durante a programação, falando a respeito dos canais fechados, né? E aí eu tenho acompanhado muito futebol. Mas aqui o caderno local, caderno esportivo é no Espaço ACDFPEL. No mundo do esporte, dupla Grenal. Olha que interessante curiosidade para vocês. CBF, Confederação Brasileira de Futebol, fez aí uma oferta para a dupla Grenal. Beira Rio e Arena do Grêmio foram tomadas aí pelas águas, né? Impossível a realização de jogos, naturalmente, nem há clima para isso também, né? Jogos, treinamentos. Sendo assim, foi proposto aos dois clubes da capital que viajasse para o Rio de Janeiro e utilizassem a Granja, aquele lugar bonito lá, né? Lindo, maravilhoso, Granja Comari, não é? Porém, a ideia foi descartada por Grêmio e pelo Internacional, né? Que estão aí pleiteando, na verdade, os dois clubes estão pleiteando a paralisação do Campeonato Brasileiro, que está dando pano para manga aí no mundo esportivo, né? Caderno esportivo, notícias da associação, o que rola pelas mídias abertas, fique comigo, na sequência, não desligue sua TV, UPA, CAF e a comunidade. Bom, dentro desse quadro caótico que passamos aqui no Rio Grande do Sul, tentamos buscar momentos de descontração, ainda no caderno esportivo, né? Estamos assistindo muito, comentei agora, muito futebol na televisão, e acompanhamos aí Conmebol, sensacional, né, gente? Conmebol, Libertadores da América, grandes jogos, e Mengão, né? Flamengo aí, no meio de semana, perdeu aí de 1-0 para Palestino, diga-se de passagem, um baita golaço. O Atlético Paranaense, sim, se deu bem aí, pega um time fraquíssimo aqui também, e ganhou de 5-1. E a curiosidade esportiva... Tem. Curiosidade esportiva do programa Espaço ACDFPEL fala sobre Carolina Portaluppi. É isso? Carolina Portaluppi. Filha de quem? Do Renatão, do Renato Portaluppi, treinador do Grêmio, que postou o vídeo do pai sendo resgatado aí. Renato estava ilhado, mas veja bem, no hotel onde mora em Porto Alegre. Isso aí apareceu nas redes sociais. Nessa questão que não tem, né? Infelizmente não tem a circunstância, o momento está atingindo todo mundo. E essa curiosidade do caderno esportivo, né? A filha do Portaluppi postando aí nas redes sociais. O pai, né? O Renatão, o Renato Portaluppi, número 7, né? Do Grêmio. Hoje treinador da equipe tricolor de Porto Alegre, sendo resgatado aí, estava ilhado no hotel onde ele mora ali em Porto Alegre. Enfim, é uma situação extremamente delicada. Programa Espaço ACDFPEL, quanto tempo, meu querido? 4 minutinhos, meu caro amigo Pirinha, já dando aqui um toque para a gente. 4 minutinhos nos separando aí da reta final do programa, neste sábado 11. E a gente não poderia esquecer nessa reta final, realmente, né? Mas antes da reta final, eu tenho uma notícia no caderno aí, Politique,
redes sociais, prefeita de Pelotas diz que não faltaria água no meio de semana, mas na quarta-feira, unidade de abastecimento de água, unidades de abastecidas de água tiveram falta de energia. A questão das casas, né, as máquinas, né, alguns bairros da cidade ficaram sem água, mas o importante é o desfecho da notícia, né? Mas na quinta-feira teve sol, o astro-rei brilhou nos céus da Grande Pelotas, trazendo aí um alento para a população atingida, e a água retornou às torneiras. Então, gente, para encerrar o programa desta edição deste sábado, domingão, Dia das Mães. Olha, não podemos passar batido nessa data tão significativa, né? Vai aqui aquela mensagem alusiva ao Dia das Mães. Ignore tudo, menos conselho de mãe. Não esqueça, hein? Olha aí, para amanhã, para o domingão, você que tem a sua mamãe, dê um forte abraço. Carlos Aristides aqui, através do programa Espaços de Fiel, estende esse abração. E é a mensagem, né? Ignore tudo, menos os conselhos de sua mãe. Para você que esteve na minha companhia, um grande abraço. Aquele refrãozinho básico, simplesinho, porém bonitinho, mas de coração. Fique com Deus. Estou com Ele. Até a próxima oportunidade. Tchau, tchau, gente.